Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Ó meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Ó meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram
com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos
as ovelhas do teu rebanho. Nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco?
Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh, meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Oh, Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh, Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh, meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh, Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros
e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Oh Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água
por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Oh Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que
que tal o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva e esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor.
largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Oh Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós,
pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores
hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam,
pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor,
que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho. Nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Oh Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva e esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós.
Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva e esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva e esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor,
ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água.
sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar
que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo
e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas
tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Ó Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes, te daremos graças e louvores para sempre,
e te cantaremos alegremente hinos de louvores, hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir. Salmo 79. Ó Deus, os maus invadiram a tua terra, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém em ruínas, Senhor. Largaram os corpos dos teus servos, daqueles que serviram a ti, Senhor, para serem comidos pelas aves e pelos animais selvagens. Eles derramaram o sangue do teu povo como se fosse água. O sangue deles correu como água por toda a cidade de Jerusalém. Ah, Senhor, e nem sobrou ninguém para sepultar os mortos. As nações vizinhas nos insultam. Eles dão risada e tiram sarro de nós. Ó Senhor Deus, até quando ficarás irado conosco? Será que para sempre? Será que a tua ira continuará a queimar como o fogo? Oh meu Deus, fica somente irado com as nações que não te adoram e com os povos que te rejeitam, pois eles mataram todo o nosso povo e arrasaram com o nosso país. Ó Senhor, não nos castigue por causa dos pecados dos nossos antepassados, mas tendes misericórdia e piedade de nós, pois estamos completamente desanimados. Nos ajuda, ó Senhor Deus, o nosso Salvador. Por causa da tua própria honra, nos salva. E esquece, Senhor, dos nossos pecados. Ah, Senhor, por que deixar que as outras nações perguntem: aonde é que está o Deus de vocês? Oh Deus, permite-nos ver o castigo que tu darás a eles por ter derramado o sangue dos teus servos. Ó Senhor, ouve os gemidos dos prisioneiros e com o teu grande poder livra os que estão condenados à morte. Ó Senhor Deus, castiga as outras nações 7 vezes pelos insultos os quais te ofenderam. Então nós, Senhor, que somos o teu povo, que somos as ovelhas do teu rebanho, nós e os nossos descendentes te daremos graças e louvores para sempre, e te cantaremos alegremente hinos de louvores, hoje e em todos os tempos que ainda estão por vir.